E aí pessoal, tudo bem? Boa tarde. Ó, acabamos de receber a Trevion 3, lançamento da X11, tá? Agora com entradas de ar maiores, tá? Vocês podem ver. Tá. Uma grande viagem aí, nada de sentir calor, tá? Para dias mais frios, só fechar, ela fica totalmente permeável. Além do design mais aí, como posso dizer, discreto, né? Com poucos detalhes, ó. Os detalhes vermelhos, tá? Acabamento em velcro, botões e zíper, tá? Canaleta totalmente permeável para proteger o zíper aí. Forração totalmente removível. Bolsos internos impermeáveis também. Bolsos internos aqui, ó. Tamanho do bolso. Tinha esse porém aí na jaqueta Trevion 2, que era o bolso interno que era pequeno, tá? Eles deixaram maiores aí. O bolso para telefone, né? Além que ela disponibiliza de bolsos aí, ó, nas laterais dele, na parte de fora. E nas mangas também, tá? E entradas de ar. E a cintura, as cintas, né? Pra você proteger aí o braço, ajustar conforme você quer, tá? As costas seguiu um pouco do padrão aí, né? Que já era top, da Trevion 2. Tá bom? Um bolso totalmente permeável e entradas de ar pela lateral. Ó. Tudo para você viajar aí com muita segurança e conforto, tá? Todas as proteções em Kevlar, né? Muito importante aí, quanto mais proteção melhor, né? É isso aí, pessoal. Temos essa jaqueta já disponível em nossa loja, além dela temos outras diversas aí, tá? Essa é o modelo Parka, né? Para quem curte uma Big Trail, beleza? Além dessa cor, tem ela toda preta também. Quem quiser saber mais, pode ligar no meu telefone, que é 11 998 06 70 42, e pelo nosso WhatsApp, pela nossa loja física, que fica na rua Pamplona 932A, no Jardim Paulista. Tá bom? E tem nosso site também, que é upmoto.com.br, entendeu? Pode comprar no conforto da sua casa e receber rápido, tá? Até 3 dias aí pra vocês receberem, tá bom? 2 dias na grande região de São Paulo. Valeu, abraços!